fosse se o Bolsonaro tivesse ganho a eleição, e se isso tivesse sido feito pela turma do Lula, e o Bolsonaro mandasse prender todo mundo, né? Se todo mundo tivesse preso nessas condições ridículas lá dentro, né? Idosas, idosas, mulheres, né? Sofrendo lá dentro, passando sede, fome. Você acha que, eu acho que todo mundo ia chamar o Bolsonaro de genocida de novo, né? De assassino, né? Então o que é seu tá guardado. Preparando a tropa para poder ir lá resgatar essa turma lá em Brasília. Valeu? E vai restar para você também, hein? Olha só, hein? De careca para careca, hein? Quando um careca respeita o outro. Mas eu não te respeito não, porra. Tu vai morrer, tá? Tu vai ser o primeiro a morrer. Depois vai ser o Lula, seu filho de uma puta. Tá bom? Ontem o Kawai, por sua ordem, tá mandando excluir todos os vídeos que falam em relação a isso aí, tá? Você vai ser o primeiro a morrer, seu filho da puta, mas vai morrer bem devagar, tá bom? Manda a toa picotar seu corpo, beleza, seu arrombado? Agora manda me prender, vem aqui na minha comunidade aqui, manda me prender, seu Zé Buceta do caralho. Depois vai ser aquele 9 dedos, eu vou deixar ele com 8. 8 não, vou deixar ele com 7 dedos. Vou cortar, eu mesmo vou cortar mais 2 dedos dele, para ele ficar com 7 dedos. Tá bom? Aguarde aí que a tropa vai ser formada. Deixa eu voltar da academia, a tropa vai ser formada e vamos para Brasília resgatar essa turma. Não tem exército, não tem marinha, não tem porra nenhuma que vai segurar a gente. Apesar que tem gente nossa aí, né? Aí em Brasília da marinha, exército. Vocês vão se fuder, tá? Nós vamos tomar esse Brasil à força, seu arrombado do caralho. Uai, seu app de vídeos curtos.